Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha dos. Da, nossa, toda hora que eu confundo falando dessa facção. Na campanha do Luthor Harkon aqui no canal do Zang. Tá, na última parte a gente pegou aqui os regimentos renomados do. Tipo de artilharia dos piratas. E agora o plano é pegar esse aqui, aproveitar que já estão aqui perto de mim. Eu acho que o plano deles é subir aqui, então a gente já vai esbarrar neles aqui mesmo. Então enquanto eles sobem, a gente vai descendo. Aqui eu acho que vou melhorar o sangrento primeiro, que é quem tá fazendo fronteira com os lagartos aqui de Itza. E como eu tenho aquela penalidade de menos 60 por estar jogando com o Lutor Harkon com os homens lagarto, é bom a gente se preocupar que qualquer momento eles vão querer declarar guerra na gente. Tá, o que eu tô preocupado é que meu vassalo pode acabar perdendo essa cidade se ele ficar longe dela, porque a corrupção tá baixa, então eu tô sofrendo bastante penalidade aqui de ordem pública. Mas eu espero que ele consiga sobreviver o máximo possível, que é bem legal ter vassalos, principalmente da sua própria facção. Tá, então agora eu vou passar o turno, porque eu já me movimentei. Tá voltando para a cidade dele, então estou menos preocupado agora. Tem que ficar aí mesmo, meu querido, senão você vai perder a cidade. Daqui a pouco a gente vai pegar essa província do Homens Lagarto para você. Aí os orcs estão subindo. Achuque o sangrento. Pena que meus mortos-vivos não têm sangue para você, meu querido. Mais um regimento sendo mato subindo aqui, de elfos negros. Eu não sei qual que é aquele que tá ali embaixo, deixa eu dar uma olhada aqui. É esse aqui, né? Atiradores Espectro Ocultos, Atiradores do Convés. Mas esse aqui parece que tá bem mais forte. Tem um Corsário da Arca Negra, o cara é level 35. O que não é pouca coisa, já que eu tô nível 6, eu tô no início da campanha, né? Seria bom pegar uns lobos desses pra perseguir as catapultas que ele tem aqui, por exemplo. Só que eles também têm lobos, o que seria bem chato. Mas de toda forma eu vou tirar aqui um desse. Aí eu vou vir, peraí, vocês vão andar até. Tá, então vamos ficar aqui. E eu vou recrutar um lobo desse só pra. Na verdade eu vou ficar um pouco mais longe. Porque eu quero trocar um negócio aqui também. Peraí, vem pra. Peraí, até onde você consegue ir. Tá, vem até aqui. Até aqui ele não vai. Se vai, não alcança. Aí eu vou juntar aqui algumas trupes de marinheiro. Porque ela tem duas versões: uma que é essa aqui normal e uma que é com lança. Eu quero pegar uma com lança. Então eu tiro aqui um desse, eu vou recrutar dois de lanças e um cachorro. Beleza. Que é, como ele tem trolls aqui, ele tem um grupo de trolls. Mesmo que elas não sejam fortes, elas têm um bônus contra grande, né? Então ia ser muito bom se a gente usasse as lanças contra eles. Tá, vamos passar o turno de novo aqui. Daqui a pouco eu vou montar outro exército. Mas não agora, porque ele pode acabar perdendo lealdade por eu não estar atacando muito com ele. Eu preciso ter uma renda um pouquinho maior. Se bem que renda acho que é bem irrelevante para causa dos vampiros, né? Já que é só você sair pegando tesouro para lá e pra cá. Só que você precisa ter exército forte pra pegar um tesouro, né? Tá, subiu mais um pouquinho, então a gente vai conseguir atacar ele no próximo turno. É, exatamente, ele veio até o limite que eu calculei aqui, a hipotenusa, e ele vai declarar guerra em mim agora, mas ele não tem como me atacar. Tiramos o Oceano Negro. Tô subindo aqui também. Fortuna Visceral, terra à vista. Nos deparamos com um acampamento inimigo, desprovido de vida e repleto de cadáveres. Corpos devorados estão espalhados ao redor da clareira. Os mortos eram fuzileiros de elite. Que tal aproveitar ao menos um dos talentosos defuntos? Ou seria mais sensato caçar a criatura responsável por tal massacre? Reanimar um espectro de artilharia. Capturar o assombroso Fantasmórbido. O assombroso Fantasmórbido é muito bom, ele é tipo um herói daqueles monstros lá. Só que o Espectro de Artilharia também é muito bom, mas eu acho que vai ser mais difícil eu pegar um Fantasmórbido primeiro. Então eu vou pegar ele. Bill Coates, que nome bonito para um monstro, não é mesmo? Eu poderia até colocar ele já no exército do Harkon, mas aí eu não ia conseguir atacar, provavelmente. Então eu vou atacar sem ele mesmo e depois eu ponho ele no exército.
Recrute um senhor, mestre, você não está realizando seu potencial. Tem centenas de milhares de corpos prontos para serem reanimados para você. Só precisamos encontrar um líder leal e capaz de comandá-los. Realize com sucesso qualquer ação de herói. Tá, então eu vou fazer essa missão aí de realizar com sucesso qualquer ação de herói. Tipo, vindo aqui para a Torre das Estrelas e verificando o que tem lá. Tá, agora que a gente recrutou tudo que eu queria aí, vamos atacar aqui essa galera. Dois trolls, algumas cavalarias, não muito infantaria, duas catapultas que não vai me atrapalhar muito, então vamos salvar aqui. E bora lá enfrentar Parte o foi Ashuk. útil, vamos. Ok, vamos posicionar aqui, deixa eu ver onde eles colocaram os trolls na linha de frente, ok? Então a gente vai colocar nossos lanceiros primeiro aqui. Aqui. Esses bichos estão espalhados que é até difícil posicionar eles. Vocês aqui. Vocês aqui. Meus projéteis aqui na esquerda, dois na direita. Essas árvores vai atrapalhar um pouquinho. Se todo mundo sair no modo escaramuça. Meus morteiros. Aqui. Eles já vão ter alcance, né? Já. Tá, o meu lobo queria esconder dentro de uma floresta aqui, mas tá meio difícil de achar uma boa que não seja perto deles. Porque senão eles vão querer pegar eles com a cavalaria deles. Mas vamos esconder essa galera aqui. Fantasma Morbid também pode esperar aqui. Dr. Harkon fica aqui no meio da galera. Sai do modo escaramuça. Tá, a primeira coisa que a gente vai fazer é mirar com cada morteiro aqui. E com o outro a gente vai acertar aqui um grupo de orc grandão. Eu vou começar a andar a galera pra cima aqui, já que eles vão querer começar a vir pra cima também, porque eu quero sair dessa floresta aqui. Eu acho que em questão de artilharia a gente vai ganhar, orcs, então se fosse vocês eu não ficaria parado aí. Eles estão ali um mod que faz eles ficar usando mais cantorias de guerra durante a batalha. Então vocês vão começar a ouvir eles cantando aí diversas facções. Não estranhe, é o mod. Vocês vêm pra cá. Slow motion aqui rapidamente. Vocês vêm pra cá. Vocês dois. Na verdade, vocês três, né? São três grupos. Vocês aqui. Vocês atacam aqui. Vocês aqui também. Um grupo de lanceiros, esse aqui. O outro grupo aqui. O outro aqui. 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 Vocês de projéteis vêm pra cá. As catapultas deles ali já estão querendo correr, então a gente vai focar agora nos orcs grandões aqui. Cadê o outro grupo de orcs grandões? É esse aqui. Se escondeu, não dá pra ver. Já tem bastante lobeiro goblin aí pra gente cuidar. Vou mandar um de vocês em cada grupo deles aqui. Vocês podem. Vocês todos atirem esses javaleiros orcs, não deixem eles ficar se movimentando. Harkon pode ir pra cima dos trolls aqui primeiro. Meus lobos vêm pra cá. Dá uma acelerada aqui. Vocês atiram aqui. Aproveita que os lobeiros deles estão moscando aí, atira na lateral deles. Que é embaçado, né? Os bichos são cabulosos. Os javaleiros deles se esconderam ou não? Estão aqui. Então, bala neles, minha gente. Um de vocês atirando nos lobeiros, o outro nos javaleiros. Dá um debuff no senhor deles aí. Flanqueia aqui esses rapazes.
Fantasmorbis estão aqui brigando com uma galera. Não sei se eles vão sobreviver, então eu quero recuar eles aqui um pouco. Bom, vocês vêm pra cá, que vocês atirem na lateral desse senhor grandão, que senão a gente vai perder eles. Preciso tirar meus Fantasmorbis aqui urgentemente. Os lobeiros Goblin ali pegaram meus lobos, mas de boa, eu recupero eles. Agora que vocês já estão aí na lateral deles, pode atirar. Não precisa ficar tímido. Agora a gente vem aqui e vai flanquear eles ali. Na verdade, é melhor vocês ficar mais atrás deles, antes que a unidade inteira suma aqui. O mais difícil aqui são esses orcs grandão, eles estão atrapalhando mesmo. Vou mandar meus morteiros atirar aqui, que é onde tem mais deles. Chegou mais um grupo de lobeiros aqui para me atrapalhar. Então vocês atiram aí, ignora o resto. O Dr. Harkon saiu de controle aqui, por causa da personalidade dele que está assumindo, né? Quem sabe se eu conseguir virar aqui minhas unidades, eu consigo atirar neles melhor, né? Vocês viram para tirar essa galera aqui. Deixa aqui os fantasmas e cuido dos lobeiros. Pode mirar todo mundo, esses rapazes aqui. O general dele está quase morto, então vamos tentar derrubar eles aí com as nossas artilharias de projéteis, uma infantaria de projéteis. Se ele cair, a galera provavelmente vai correr. Tá, foi. Agora acho que foi todo mundo, né? Esses aqui são javaleiros, vocês não vão conseguir atirar neles, então vamos atirar nessa galera aqui. Agora perseguir o máximo possível pra gente não ter que lutar com o monstro de novo. Muito bom. Perdemos muita gente, como sempre, né? Mas as fantasias deles vão ser sempre superiores à nossa no começo do jogo. Vocês podem ajudar a seguir aqueles orcs grandões. Harkon, a gente não vai alcançar esses trolls ali nem ferrando. 14 restantes, 10. Tá quase aqui pra galera sumir. Sumindo com os grandões já tá bom. E agora a gente vai ter um regimento renomado de mais um grupo desse aqui. O bom é que a gente não perdeu ele, né? Eu não queria perder. Tá, morreu todo mundo aqui. Nossa infantaria de projeto está sinistra. Tenta tirar esse rapaz ali agora. Vocês param de seguir ele, senão vocês vão morrer também. Acelera aí pra galera perseguir mais rápido. Tá bom já. Vitória pírrica. Ok, vamos pedir o resgate aqui de novo. Vou atacar eles de novo, né? Porque o exército não sumiu. Mas antes disso, a gente vai pegar o nosso exército. Deixa eu ler o texto aqui que eu nem tinha lido. Já ouviu falar do Mar do Kraken? É um pedacinho de oceano pouco conhecido. Fica no norte de Norska. É um lugar importante para o povo lá de Skjold. Os doidões nortistas jogam nessas águas os restos mortais dos guerreiros caídos. Eles acreditam que vão receber um monte de bênçãos se seus cadáveres virarem comida de monstro marinho do caos. Mas algumas almas são rejeitadas pelos deuses e acabam abandonadas nas profundezas. Até uma Urukubaka as despertá-las para matar de novo. Será que eu consigo ler o texto ainda do exército aqui? Porque eu esqueci de ler a história do cidadão aqui. Acho que dá para ler aqui embaixo, né? É esse aqui? É, esse aqui. É o texto que eu li agora, né? É o texto da missão mesmo. Tá, então a gente vai pegar aqui. Ah, não, é o grupo de marinheiros dos piratas zumbis. Eu achei que era os monstros. Então é o de baixo, que é o dos monstros? Não. Esse aqui de cima. Baga Negra.
Tá, enfim, eu aceito esse aqui também. My mind Então, pega rages. aqui. O que que muda desse pra esses aqui? Esse tem mais liderança, mais ataque corpo a corpo, mais defesa corpo a corpo, mais vida. It was never Tá, pega mais dois desse. Deixa eu ver se the ataca eles Pirate assim eu já King. consigo destruir o exército. Consigo, então Your só vou resolver. dagger feasts. Vamos pedir o Into the resgate Red de novo. Fangle. Oficida. Lealdade é um conceito desconhecido por alguns. Traições sempre são corrigidas pela justiça. Conquistou vitórias sobre os exércitos renegados várias vezes. Liderança mais 3 ao lutar contra o exército renegado. Muito bom. Destruímos os rapazes, armadura da fortuna. Aqueles que vestem a armadura da fortuna parecem estar nas graças de Ranaldi. São capazes de amparar golpes letais com a sorte. Armadura mais 6, essência The global e vampire física cults 8%. prevail. Achamos mais um tesouro. Deixa eu ver onde que é esse. Em Nagarond. Meio longe pra gente agora. Soldiers are Eu vou botar aqui o routine. Brejo Doente rapidão. Eu vou pegar Make mais um this morteiro aqui. quick. That was our Esses idea. bombardeiros seria interessante pegar um deles, já que eles têm acho que mais dano de projéteis do que essa galera aqui, né? Vamos pegar dois desse aqui e um bombardeiro então. Aí acho que já tá bom. Pelo menos pra agora, né? Archon rolls. Seria bom pegar esse a fome pro Harkon, já que ele ganha vida quando ele começa a acertar ataque. Mas também seria bom melhorar nossa infantaria agora, né? Então vou colocar esse aqui para melhorar a infantaria primeiro, depois eu penso em melhorar ele. Aqui no barco não dá pra gente construir nada, porque precisa de mais crescimento, né? Precisa de quatro aqui para vir para cá. Provavelmente eu vou juntar esses quatro mesmo, que aí eu já posso recrutar a guarda das profundezas depois. Aqui. Meu carinha pode continuar vindo para cá. Depois tem que colocar ele no meu You say exército, né? something. Ixi, guarda negra de Nagaron, de Mantícora. Eu vou passar longe desse exército por enquanto, gente. Não tem nem como eu tentar lutar com ele. Vamos pra cá, bem longe. Porque se a gente chegar perto dele, é capaz dele querer declarar guerra. Acampo aqui. Talvez eu pegue esse tesouro aqui, aproveitar que eu já vou estar perto. Quero ver se alguém tá pensando em colonizar aqui a ruína antes de eu ir pra lá, porque eu já vou fechar a província. Os itens não tem nenhum que eu queira usar ainda. Eu quero mesmo pegar o nível 12 para pegar esse aqui, a Rainha Bess, que é aquele canhão que eu mostrei pra vocês no primeiro vídeo que eu fiz da Casa dos Vampiros, né? Passo turno de novo. Eu vou ter que ler bem rapidamente que é a história, né? Porque não dá tempo. Então, a Costa dos Vampiros é um reino de mortos-vivos governados pelo o rei pirata maluco conhecido como Luthor Harkon, na costa leste da Lústria. A geografia da Costa dos Vampiros é localizada na costa leste de Lústria, encarando o Grande Oceano, entre as ruínas das cidades de Templos, de Ruatal e ao norte de Axotal, ao sul. A terra é descrita como a região de uma névoa e pestilenta selva, cercada por pântanos. Erga uma das seguintes construções: banco de areia inóspito, mole das contrabandistas, arsenal dos desalmados. Mestre, podemos usar certas criaturas para cumprir nossos objetivos. Só precisamos construir um lar adequado para chamar esses lacaios. Ok, mas primeiro deixa eu ver aqui o negócio, por favor. Tomara que não tenha ninguém. Ok, ninguém, já cumprimos a missão. Opa, que é isso? Disco dos Ancestrais. Em todo o mundo, os ancestrais deixaram enormes depósitos de poder para seus servidores mais confiáveis, para evitar que tamanho poder caísse nas mãos erradas. Eles colocaram proteções e bloqueios criptográficos sobre eles. Com o passar dos milênios, essas proteções enfraqueceram, mas os bloqueios arcanos permanecem. Para acessar o tesouro, resolva o enigma
O enigma. Os ancestrais acreditavam que alinhamento é tudo. Que é isso, velho? Eu nunca vi isso. Eu não faço ideia. Clique em qualquer um. Eu não entendi nada, velho. Sei lá, gente. Alguma hora eu aprendo a fazer isso. Deve aparecer outras vezes. Melhor aqui a guarnição. Não tem nenhuma construção de exército que vai até o nível 3 só, né? Todas passam. Então acho que o ideal é pegar esse aqui, que dá crescimento. Já vamos melhorar o porto aqui também, para ganhar mais dinheiro. Já posso melhorar o meu barco, então é isso que eu vou fazer agora. Eu tenho tenteando aqui. Melhora o barco, nível 4. Áreas próximas ao pântano da Selva das Teias, nos pântanos sangrentos, e o rio de Kivarza, e as ilhas vulcânicas da Serpente Fumegante. Embora não seja claro o quão de controle o Lutrhakon realmente exerce, né, sobre todas essas terras. Os ventos. Eita, é muito rápido até o encerramento de turno. Nem sei como eu vou fazer para ler. Talvez eu vou ter que ler durante as. O carregamento de mapa das batalhas, para dar tempo, né? Tá, agora é só pegar um de crescimento para melhorar nossa construção e pegar a guarda das profundezas. Então, o nosso herói já pode começar aqui a vir para as exércitos do Harkon. Eu vou tirar um desses aqui e vou colocar você. Vai ser uma boa adição no nosso exército. Tá, aqui eu vou colocar agora. Tempo de construção menos 35% para todas as construções, parece muito bom. O que temos aqui? Essência projéteis. Reduz duração de recrutamento. Não quero isso. Não tem nada que melhora. Custo de construção menos 15% para construções de infraestrutura. Não. É uma coisa que reduzisse o custo das coisas do barco, não tem nada assim? Aparentemente não. Então eu vou pegar esse aqui. Dá mais defesa corpo a corpo para as unidades de trupe de marinheiros dos piratas zumbis, guardas profundezas e trupe de artilharia. Quer melhorar toda essa missão de infantaria básica aí. E no futuro a guarda das profundezas também. Qual mais tem aqui perto que eu talvez consiga ganhar? Tiradores espectro ocultos, guardas profundezas, esse aqui deve estar pouco forte. Capitano Cízico. Ele deve estar bem forte para o regimento do renomado descer a guarda das profundezas. Passa o turno de novo. Os ventos que atualmente cercam a costa são incrivelmente traiçoeiros com seus navios, o que permite que o exército do Lutrhakon seja cercado por corpos mortos para serem reanimados e servir ao seu exército. Uma personalidade assumiu o controle, o narcisista. Feitiço Vingança do Vampírito. Esse aqui é uma magia que dá dano mágico. A gente perde velocidade, mas ganha defesa corpo a corpo. Tá ótimo. Tá, vem vindo pra cá. Esperar você parar pra mandar o carinha vir aqui. Por enquanto é só isso mesmo. Agora a gente tem um herói bom para brigar com as unidades no campo de batalha. Quatro morteiros vai fazer um ótimo estrago no exército inimigo. Depois eu vou trocar um desses morteiros pela Rainha Besta, não precisa ter tudo isso de artilharia. Quatro já é um número ideal. Passo turno de novo.
Costas Vampiros se tornou famosa porque qualquer navio élfico que passasse muito perto estava destinado a encontrar a sua morte. Os capitães navais dos elfos nobres também reportaram navios fantasmas nas fumaças e névoas. E o canto de sereias que atrai marinheiros para longe para sua perdição. Grandioso ídolo dourado, parece que desenterramos um grande templo dos homens lagartos. Embora a maior parte da estrutura esteja em ruínas, uma estátua se destaca no centro de onde outra hora havia um jardim cerimonial. Ela deve valer uma fortuna, mas a remoção da relíquia causará o colapso do templo e despertará a ira de muitos. Vamos coletar o ídolo e ignorar as consequências, ou deixar de lado o objeto e não despertar a atenção, sanguinolência inclemente dos gélidos répteis. Eu não estou precisando tanto de dinheiro agora, então por enquanto eu não vou pegar não. Porque eu vou ter que parar aqui ainda pra pegar a Torre das I Estrelas. hear Se eles decidirem me atacar lá em voices. cima, eu não vou ter como me defender. Então por enquanto vamos colonizar aqui. Undead pirates. Tá, cumprir aqui. Comando do Comodoro. Emita um decreto para uma província. Toda a província caiu, mestre. E todos nelas estão sob seu controle. Meu conselho seria promulgar um novo decreto para cimentar no povo a ideia de que agora você é quem manda. Ok. Província garantida, Costas dos Vampiros. Pegamos uma das seguintes concessões. Caminhão de lixo passando na rua aqui. Os cachorros tá maluco. Vamos colocar isso aqui que reduz. Ah, não, pera aí. Ordem pública, não. Capacidade de recrutamento local, não. Esse aqui aumenta a corrupção vampírica, não preciso que a corrupção está 100%. Então vou botar esse aqui mesmo que dá crescimento. Aí aqui a gente vai construir a Torre das Estrelas. Speak up. E melhorar aqui a Guarda das Profundezas. Aí daqui a pouco a gente vai começar a recrutar essa infantaria. E aí sim nosso exército vai ficar forte. Yes. Tem que começar a pegar uns monstros pro Harkon agora também. Qual que libera o Colosso Necrofex aqui? Ou não é aqui? Ué, onde que recruta o Colosso Necrofex? Não dá pra recrutar no barco? Leviatã, Brutamontes. Ah, tá aqui. Nossa, é longe, hein? É o negócio que dá reposição. Enfim, passo o turno de novo. Bom, essa é a parte de geografia da Costa dos Vampiros. Na próxima parte eu vou falar a história deles. Não é muito extensa a história deles, porque não é uma facção que é, tipo, muito conhecida assim, pelo universo do Warhammer, né? Tanto que a DLC deles foi uma surpresa. Então a história deles não se estende muito, porque provavelmente eles não se participaram dos grandes conflitos que tiveram aí na história do Warhammer. Ataque em batalha, força que pertence à seguinte facção: World Root Rangers, os patrulheiros da floresta, das raízes do mundo. Mestre, um grupo de mortais invade suas terras. Aconselho a não demonstrar piedade e mandá-los para a cova mais cedo, preferencialmente rasa, pois os inimigos de hoje são a bucha de canhão de amanhã. Ok. Tá, não consegui firmar o pacto de não agressão porque os caras não quis, né? Tá, eles não têm quase nada no exército deles, então não vai ser um desafio assim, né? Vamos já chegar aqui perto. Brejo doente, não vou melhorar você primeiro, eu quero melhorar a Torre das Estrelas, que é a que tá mais sozinha lá embaixo. E essa vai ser mais difícil. Talvez melhorar o despertar também, mas não agora. My madness is not weakness. Pelo menos nosso exército está se recuperando bem rápido aí. Pastor mais uma vez. E aí a gente vai atacar essa galera. Não fugiram, que é ótimo. Plano de ação: sangue púrpuro jorra do céu noturno. O vento diz blá blá blá, não sei ler isso, é forte e renova o vigor e a força da tripulação. É chegada a hora de agir, de conquistar e de tirar proveito dessa dádiva mágica. Vamos conquistar os mares ou partir em direção a novas terras. Flutuar no mar, chegar ao canto de movimento ou terra à vista. Eu vou pegar o canto de movimento que é sempre bom.
Tá, quanto que eu gasto de movimento pra atacar vocês? Dá pra atacar, então vamos lá. Meus aliados decidiram se juntar, mas eles são meus vassalos ainda, né? Ah, tá. Só pra ver se o mod tá funcionando mesmo. Tá, como a gente não lutou com elfos da floresta ainda, vamos lutar, né? Só pra adicionar na conta aí. Ok, 23 de magia tá ótimo. Coloca aqui nossos lanceiros na frente. Três de vocês aqui. Os outros dois aqui. O que, que muda da roupa de um pro outro? Eu gosto de ver se... Deixa eu fazer a formação primeiro, senão fica uma bagunça aqui pra enxergar. Os três de vocês aqui. Vocês três do outro lado. A galera de explosivos é que tem que ficar mais distante, porque eles têm que cercar a galera. Morteiros aqui. Dr. Harkon aqui. Tá, cadê vocês? Deixa eu ver o que muda a roupa de um pro outro. Esses aqui aparentemente estão mais vestidos do que esse. Ou a roupa é mais bonita. Talvez seja isso. Então vocês aqui vão ser o grupo 1. Vocês vão ficar aqui. Morteiros não sigam ninguém. Harkon sai do modo escaramuça. E é isso aí. Não vão andar, né? Imaginei. Vou dar uma olhada aqui no nosso fantasma. O bicho é feio demais, né, velho? Olha. Queria entender como é que esse bicho come. Já que ele não tem estômago e a mandíbula dele é mole. Como é que ele mastiga alguém? Vou dar uma mina acelerada aqui pra galera chegar no alcance. Quando a gente pegar alcance com o morteiro, eles vão querer vir pra cima. Mas eu acho que a gente vai ter que andar um pouco mais ainda. Só um pouquinho mais. Tipo aqui, acho que tá bom. E... estão no alcance agora, hein? Aí eles vão querer vir pra cima. Meus morteiros podem tirar nos arqueiros dele aqui, porque é isso que vai me atrapalhar mais. De resto, pode vir. Bom, eles podem se mexer ou ficar lá tomando tiro, né? Eles que sabem. Pra mim não faz tanta diferença assim não. Mas eu vou pra cima deles. Opa, eles estão vindo pra cima de mim. Tomando umas flechadas aí dos arqueiros deles, tudo bem. Todo mundo pode atirar aqui nessa galera. Slow motion, cada um aí nas suas devidas unidades. Vocês vêm aqui pra cercar essa galera, vocês vêm mais pra trás aqui. O que, que essa magia faz? A vingança é aquela lá do barco, né? Que cria o navio lá atirando as pessoas. Então vamos colocar ela aqui, que eu acho que é 5 segundos de delay, é o tempo deles chegarem nessa direção, eu acho. Talvez eu tenha soltado errado, mas tudo bem. Talvez um pouco ainda pegue. Não muito, o alcance é pequeno da habilidade. Então, vocês podem ali brigar com aquela galera. Luthor Harkon vem brigar aqui com o Homem-Árvore Ancião deles. Dois de vocês eu quero vir pra cá. Flanqueei aí, vocês vêm pra cá, aqui, flanqueei aqui. Nosso fantasma já assombroso que já chegou nos arqueiros dele. Agora é o que eles vão querer correr.
Tá só um grupo de. Ah, não precisa atirar porque eles já correram de novo. Vocês podem ficar aqui atrás, já ia atirar na galera ali. O difícil é sempre botar em posição para flanquear, mas é o tempo que suas unidades têm que segurar. Depois disso é só matar normal. Daqui a pouco eu vou conseguir soltar uma magia bem aqui onde eles estão, então vai ser bem bom. Vocês podem tirar aí agora nas costas deles. Dois agentes renomados lutando lado a lado. E agora aqui, Harpoon, a gente vai jogar uma magia bem, na verdade, mais perto dele aqui. Aqui. Onde a galera tá brigando. Deixa eu apresentar pra vocês aí, galera. Que estrago que fez aqui, hein? Correram, correram. Vou tentar perseguir o máximo da galera aí. O general dele está quase morto, vou deixar nossas infantarias atirando nele aí. Até a gente persegue o resto aqui. Nem usei meus explosivos. Acelerado enquanto a gente persegue todo mundo. Acho que deu pra perseguir bastante gente já. Encerra aí. Vitória incontestável. Beleza. Com essa luta ganhamos 2 mil de ouro de graça, fora os espólios aqui. E o resgate que a gente vai ganhar agora também. Acho que não vamos alcançar eles de novo. Tá, ganhamos 2 mil aí. Armadura do apostador, Ranald, Deus dos Ladrões, Trapaceiros, jogadores, abençoa essa armadura, aqueles dispostos a se arriscarem. Achamos mais um tesouro. Onde está esse? Tá na lustre. Não procure por deuses pesarosos, pois onde as lágrimas de Isha caem e se avolumam, é lá que reside o segredo que você busca. Eu lembro que tem uma província que chama Isha alguma coisa, então eu acho que é por lá, né? Então, tem mais um ponto aqui. Para você, vamos colocar aqui, que dá frio mortal e defesa corpo a corpo, assim você vai deixar as unidades em volta lenta. Aqui a gente perdeu uma infantaria, né? Então recruta de volta. Acho que eu alcanço de novo. Tá, pra minha sorte alcança, então. Adeus. Agressor confiante. Confiança é a chave para o sucesso de uma operação no campo de batalha. Destruímos a facção, achamos mais um tesouro. Caramba, essa galera tá cheia de tesouro. Esse é lá na Arábia. Então não dá pra ir lá agora. Tem três tesouros na Arábia lá. Tem que dar um passeio por lá depois. Tá, agora liberou aqui uns negócios. Contrabandista, caçador furtivo, falsificação. Ah, ainda já todas as construções de inimigo menos 5%. Alcance de movimento mais 8. Caçador furtivo, bônus de infantaria, incendiário, resistência a dano de fogo. Isso aqui é bom, aumenta o dano de projéteis dos morteiros. E depois eu ainda vou colocar aqui que aumenta mais ainda o dano de projeto morteiro, vai ficar 20% no final. Mas vamos botar o último ponto aqui primeiro. Ainda tem bastante coisa que a gente pode colocar aí. Aqui eu vou acampar agora, né, para recuperar a galera mais rápido. E aí a gente já pode substituir algumas galera aqui pela guarda das profundezas, né? Embora a manutenção dele seja mais cara, é uma unidade que vai compensar bastante. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou juntar aqui essas duas aqui. Vou tirar esses dois. Vou recrutar dois desse. Vou juntar esse com esse, vou recrutar um desse. Talvez seja até melhor pegar mais desse aqui. Já tenho 3 escudos de carne. Então, na verdade, vou ter 4 escudos de carne, né? Contando com o regimento renomado aqui. Então, eu vou tirar mais um desse, pegar outro desse. Vou tirar um desse de tiro, pegar outra guarda das profundezas.
E com isso minha renda já vai cair bastante, mas vou mostrar bem fortes. Então, 2 estrelas, vou melhorar você, construir o porto, que eu preciso botar guarnição em você urgente. Talvez eu comece atacando o Itz aqui agora, ou mesmo atacando aqui a província do meu vassalo para ajudar ele a estabilizar a ordem pública. Vocês são aliados de Itza? Não, vocês estão em guerra com um monte de gente. Itza deve estar em guerra com os esquives do. Não, mas está em guerra com alguns clãs. Achei que ele estava em guerra com o clã do Skrowk, mas não tá. Então vamos passar o turno aqui e eu vou começar a atacar esses homens lagarto aí. Primeiro eu tenho que expulsar os homens lagarto de perto de mim. Aí depois eu posso ir caçar os meus tesouros sem problema. Aí eu vou começar a formar enseadas piratas nas províncias de certas facções para conseguir ganhar dinheiro facilmente. Você tem que passar essa campanha mais no mar do que em terra, né? Mas é bom evitar que seus inimigos cheguem perto de você. Agora você subiu de nível, coloca esse aqui que dá resistência física. Deixa eu ver como é que tá os equipamentos do Luthor. Armadura da Fortuna é boa. Então acho que eu vou colocar outra pra você aqui. Outra que a gente ganhou, esse aqui. Tá ótimo. Agora, quanto que eu uso pra saquear? 50%. Então, não vou saquear mesmo. Não vou ficar 50% parado aqui. E já vamos chegando perto aí da província. Vou ter que segurar essa cidade, né? Porque meu vassalo provavelmente não vai pegar. Ou eu posso entregar na mão dele mesmo e dar pra ele cuidar aí depois. Que eu acho que eu vou fazer isso. Brejo doente, não vou melhorar você. Acho que melhorar o despertar aqui ia ser melhor. Então, passo o turno. Beleza, evanesce. Não há sinal daqueles púrpuros ventos de magia nessas paragens. Assim, os laços que atam nossas tropas ao mundo e nossa vontade estão por um fio. Vamos esperar que os ventos voltem a soprar em nosso favor ou seguir adiante. Uma espera eterna consolidando nosso poder. A gente perde a coisa de movimento ou avançar, que a gente perde um monte de coisa e ganha recrutamento local. Prefiro perder meu alcance de movimento. Tá, então a gente vai atacar aqui esses homens lagartos agora. Eu vou ter que lutar provavelmente para não perder muita gente aqui, né? Mas sem problemas. Porém, eu vou lutar essa batalha na próxima parte, porque o vídeo já está meio grande. Então, se você gostou do vídeo, deixe seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se ainda não tiver inscrito. Vejo vocês na próxima parte da nossa campanha do Luthor Harkon e tchau.